Descansar. Chegará uma placa ao síndico de Gaggio Montano. O tenente brigadeiro do ar, Gerson Nogueira Machado de Oliveira, comandante-geral de operações aéreas, entregará uma placa ao síndico de Gaggio Montano. Comandante do Exército e síndico de Gaggio Montana agradecem a presença de todos e convidam para a homenagem ao Frei Orlando que será realizado em Bombiana. A cerimônia está encerrada. Obrigado.